Sim, amigos, começando mais um Insider Show direto dos estúdios da TVI. Estamos ao vivo. Hoje é sexta-feira, dia 24 de junho de 2016. Bem-vindos todos vocês, amigos e amigas que acompanham pelo canal da TVI, aqui o canal 99 analógico ou 8 no digital da NET, também pelo site da TV, que é o www.tvitap.com.br, e você que vê pelo YouTube, pelo canal aí do Insider Show, que é youtube.com/insidershow. Todos bem-vindos. Daqui a pouco a gente fala o zap zap, o telefone pra você participar, porque a gente tá aqui, ó, com meu amigo querido aqui, ó. E aí, Matheus, mano, Patrícia. Tudo bom? Ai, que firmeza. Tudo certo? Mas tudo bem, melhor agora, não é assim? Maravilha, cara. Bem-vindo. Valeu, valeu pelo convite, cara. Obrigado por ter vindo aqui. Pra quem não conhece, pra quem também já conhece, o Matheus ataca em várias frentes aí, falaremos sobre elas. Lembrando que você pode mandar perguntas pra mim e pro Matheus aqui enquanto estamos ao vivo pelo telefone da TV, que é o 15, ó, tá aparecendo aqui, ó. 15, que é o nosso código de área, estamos em Tapetininga, não é assim? É 98127-5467, serão todos bem-vindos, não é isso? Isso aí, cara. Apresentando o nosso querido amigo Matheus aqui. O Matheus tem um canal muito legal, que é o The Cook Collector, que é uma coisa que a gente gosta muito, porque hoje em dia, né, o YouTube é uma ferramenta importantíssima, mas poucos são os canais que, acho que, né, no meu modo humilde de analisar, que realmente se levam a sério. E falar de música é muito legal, vocês mandam muito bem lá no canal. Pô, cara, você valeu. E o diretor, né? O diretor Rafael, que não pôde vir hoje. Cara, estamos tentando aí, né, falar de música, que aqui no Brasil ainda é um pouco complicado, na real, tá ligado? O pessoal realmente não leva a sério esse assunto. É, difícil. Galera quer ver, sei lá, tua vida é mais interessante e tal, mas estamos tentando aí, caminhando. Quanto tempo tem o canal? Cara, o canal vai fazer 2 anos agora, em julho. Em julho vai fazer 2 anos. É legal, pouco tempo, acho que vocês bateram os 30 mil assinantes aí, né? Sim. Legal, a galera tem, acho que, respondido bastante. É muito legal o canal, daqui a pouco a gente vai mostrar um pedacinho. Abraço pro diretor. Além do canal, o nosso amigo Matheus aqui já trabalhou na MTV, trabalha com o PC, com o Otávio, né? No Rolê Gourmet e no Coisas, né? As pessoas me conhecem mais como Câmera Goy, né? Nem é pelo meu canal, na real, tá ligado? A galera conhece mais por ser o Câmera Goy lá do Rolê, que tá sempre acompanhando. E tô ali, sempre na jornada com o Otávio, no Coisas Que Nunca Vivi. Legal. Tem umas fotos aí, se tiver no jeito, primeiro pra ver as fotos lá do seu canal, mostrar o diretor. Boa. Também, o Rafa, e depois a gente vê algumas coisas também do Rolê. Tá no jeito aí, diretor? Sim? Não? Cadê a voz do além? Não sei, acho que ele não está escutando. Só um segundinho. Fala. Vamos lá, a gente já vê as fotos. Vou tomar uma água aí, que eu tô meio nervoso. Fique, cara, à vontade aqui, ó, canequinha do Insider Show aqui, serve também pra acalmar os ânimos. Na verdade, boa, a gente gosta de pôr farofa aqui dentro, né? Farofa pra zoar? Você... Porra, cara, tinha que colocar umas birita. É, então, você quer tomar alguma coisa? Aqui não é o João, mas a gente é de escola aí, tem um bar na frente. É. Abraço, Maurício, pô, viu? Qualquer barzinho coisa, dele. Uma cachaçinha. Um digestivo aí, né? Uhum. Muito bem, mas falando, né, eu comentei do Rolê Gourmet, que, boa, é o canal do Otávio e do PC, e também do canal do Otávio, do Coisas, né? Faz tempo, quanto tempo você trabalha com eles? Desde o começo? Cara, não tô desde o começo. Na real, eu entrei, tipo, no meio, assim, da jornada deles. Uhum. Na real, quando eu entrei, o canal deles já era um canal grande, já, né? Já era, eles eram bem famosos. Enfim, o PC também já era o PC que todo mundo conhece. Uhum. Na real, eu entrei no canal depois que a MTV acabou, né? Que acho que a gente vai falar ainda. Você tava trabalhando na MTV, né? Pode contar. Tava na MTV. Trampava, eu entrei na MTV justamente pra trabalhar com o PC no programa dele, o PC na TV. Eu era o produtor e assim de direção do programa. Uhum. E aí, quando a MTV fechou, deu toda aquela treta e tal. Porra, eles estavam precisando de alguém e tal. E eu tava lá parado, sem emprego. E aí eles me ligaram, porra, você não quer vir fazer a câmera e tal? Conhecia o PC, sim, por causa do programa. É, por causa e o Otávio do PC, você ainda não conhecia, eu já conhecia. O Otávio eu não conhecia, eu conheci lá a partir do Rolê mesmo. Legal. Foi isso. E que na real, quem fazia antes o Rolê era o cara que era o diretor do PC na TV, que era o Felipe. Uhum. E aí ele que me indicou, ele falou, pô, tem o Matheus que trabalhava comigo, pô, chama ele. E aí foi aí que eu comecei a entrar lá no Rolê. Legal. E aí depois fui caminhando com os caras. Legal. Fico muito feliz de você vir aqui hoje, porque hoje, você, além, né, de participar do programa aqui, você precisa, boa, vir sem medo, porque da última vez que você veio aqui, a ideia era matar vocês, né? É, quase, mano, conseguiu, na verdade, né? Você colocou a gente naquele avião de papelão lá. Aviãozinho lá, né? Abraço, pro vocês vieram gravar aqui, a gente levou o Matheus e o Otávio lá no Clube do Ultraleve, que quase que não rolou o voo, né? Quase começou não rolou, a chover, cara. A galera... Mas o Otávio ainda voou num aviãozinho ali, que era, né, bonitinho, né? Eu, segundo, voei num lá que era só papel, assim, pra fazer as imagens dele, e eu fiquei meio, pô, esse aqui é meio...
E a hora que eu ainda, o avião desceu, ainda quebrou um negócio lá. Eu fiquei, porra, velho, isso aqui tá muito estranho. Foi a primeira vez que eu acho que, na época, não sei se foi você ou se foi o Otávio que falou, e também a primeira vez que eu vi fazerem chupeta em avião. Chupeta, né? Em avião. O cara ligou o negócio no carro pra ligar o motor. Ah, é verdade, avião, verdade. Né? Que rolou aquele esquema que o cara que você tinha combinado não veio. Não, né? Foi, é. E aí um outro brother, que acho que era pai de umas minas que era fã do Otávio. Exatamente. Deu aquele suporte pra gente pra fazer acontecer o negócio. Muitas frases de efeito nesse dia. Sim. Eu lembro que a gente perguntou pra elas, né? Ela, infelizmente não lembro o nome dela, mas ela era fã do Otávio. Aí tu falou, ela perguntou pro Otávio o que vocês vieram fazer aqui. Aí tu veio andar de avião, mas não vai rolar porque não tem avião. Aí foi uma frase que marcou minha vida. Ela falou, não, meu pai tem um avião. Meu pai tem um avião. Ela realmente falou assim, porra, eu banco esse rolê então pra vocês. E ela levou meu pai, levou. Dela, tinha um avião, é o tinha nosso avião. Amigo Eduardo, cara, abraço pra ele lá, o Ozzy, o pessoal que tá ali conhece ele lá. Bom, se a sua estiver no jeito, então vamos dar uma olhadinha na sua, que beleza aí, o cenário. Olha, do Cool Collector, né? Sem barba, inclusive eu tirei ontem a barba, então aí, as pessoas... Tá sentindo? Cara, tá meio estranho, fazia muito tempo que eu tava de barba, desde dezembro, então as pessoas do canal que estiverem assistindo estão vendo em primeira mão, porque isso aqui é novidade. Olha que demais. Você sabe que, eu não sei você, mas se eu ficar... Já faz muito tempo que eu tenho barba, mas eu aparo, né? Pode crer. Mas se eu ficar sem barba, cara, eu passo uns dias mal aí. Você tá então, se sentindo como? Foi meio estranho. Hoje eu saí, bateu tá um novo. Vento. É. Eu fiquei com cara de moleque de novo. Aí apareceu umas espinhas, tá ligado? Eternamente na adolescência. Foda. Mas isso é bom, né? Fica mais novo. Mais fotos, por favor. Aí o diretor, né? Vamos mandar um salve pro Rafa aí, né? Rafael, que sei lá onde que ele está agora. Deve estar muqueado na caverna dele editando vídeos. qual é a... Usar uma palavra bem... periodicidade dos vídeos, quando que saem os vídeos. Eu só pensei pra falar essa, né? Gostei. O pessoal lá do YouTube usa muito isso aí. É, né? Cara, sai vídeo toda terça-feira e quinta-feira. Não tem horário. Sai quando der. Lá quando o diretor conseguir, né? Quando a gente conseguir finalizar. Assim, exatamente. Né? Quando a gente conseguir finalizar, aparece lá. Mas é terça e quinta-feira, sempre. Muito bom. Abraço pra ele, então. Mais fotos. Ah, que legal. Isso aí era uma coisa que a gente separou aqui. Achei muito legal. Meu irmão gêmeo. É. Você foi pra China, né, cara? Pô, foi com o Otávio, acho que vocês foram gravar uma série lá de comidas, sim, né? Pô, que demais, deve ter sido uma experiência sensacional. Cara, agora, inclusive, a galera do skate tá querendo ir pra China, não sei porque tanta gente quer ir pra China. China. Acho que pela parte exótica mesmo. Como que foi esse rolê? Dá um rolê legal? De skate na China? É, tem muito... Sério? Tem uma galera indo pra lá andar de skate, verdade. Cara, o lance da China foi que o Otávio tem lá a série dele, Coisas Que Nunca Comi. Uhum. E aí já tinha rolado uma primeira temporada aqui no Brasil, ele só comendo umas paradas meio exóticas aqui mesmo. E aí rolou, recebeu o convite de fazer a segunda temporada, que foi pra China. Que a gente foi lá com nossos amigos também do canal Pula Muralha, que é a Cici. Ah, legal. Eles foram também, então? Foram. Uhum. Que a ideia, tudo partiu da ideia do casamento, que eles foram casar na China. E aí eles convidaram o Otávio e o Otávio, pô, vamos juntar isso e fazer uma série. E aí foi que colamos lá na China e, cara, que jornada, e viu? Essas, pode passar, por favor. E essa série tá onde? Cara, tá no YouTube também. Cara, isso é muito louco, esse velho aí. Esse velho aí, cara... É. Tá ligado os guerreiros de terracota? Sim, sim. Foi esse cara que achou os guerreiros. Verdade. Tipo... Legal. Aonde fica lá a fazenda dos guerreiros de terracota, era a fazenda dele. Aí um dia ele foi cavar um poço lá... Achou uma cabeça. E achou uma cabeça. Aí ele falou, opa, o que, que é isso aqui? Aí ele foi lá, cavou mais um pouco e achou mais outro. E foi cavando. Ele achou 16 soldados. Nossa, e aí ele demais. Aí ele acionou o governo e falou assim, pô, tem alguma coisa estranha aqui. E aí foram aí que eles descobriram aqueles milhares. E você marcou de encontrar ele lá? Como que foi esse encontro aí? Não, cara. De se encontrar lá? Tipo, a gente pegou um ônibus que deixa lá na fazenda de terracota, que eu não lembro o nome, que enfim, né? É. Era um nome que, pelo amor de Deus, né? Ninguém sabe falar. E, cara, a hora que o ônibus parou, a casa dele fica na frente do ponto de ônibus. E aí que ele recebe a galera lá, ele ganha uns trocos pra mostrar a casa, mostrar... É, porque ainda é dele, ou o governo, tipo... Não, acho que a parte da terra lá, acho que o governo tomou dele, tá ligado? Ai, mas você essa história, né? A casa dele tá lá e ele, tipo, ele mostra lá, tipo, porra, o Bill Clinton veio aqui, o Obama veio aqui, e ele fica mostrando e pede um troco, né? Que pra demais, cara. Entrar na casa dele, mas foi muito louco esse cara aí. Sensacional. Tem mais da China aí? Vamos lá. Ah, que demais, cara. Boa. Essa foto eu acho sensacional, cara, né? Cara, esse já foi falou muito louco. Uma interação ali, né? Sim, sim, cara. A gente foi lá pra cuidar de pandas. Entendeu? A gente foi... Que era era até um episódio do Coisas Que Nunca Comi. O Otávio foi provar bambu. Então, pra fazer a introdução do vídeo, a gente foi nesse santuário dos pandas cuidar deles. Então, a gente foi lá, limpou jala, deu comida e fez tudo o trampo que os caras fazem.
Eu vi várias fotos dessa aí, inclusive suas e do Otávio também, que Sim. Eu não sei como é que é. Eu nunca, né, nunca cheguei tão perto dos pandas assim, mas eu acho que eles meio que interagem com a galera, né? Cara, fazem umas poses assim, né? Ou não. Posso mandar real, muito boa, velho. Cara. Cara, esses bichos aí são tipo uns puta bicho lazarento, na real, tá ligado? Porque, tipo, essas... A galera já mata eles porque, tipo, já não tem muito, mas mata, porque vai ali a cabeça e tal, não sei sim, o quê. Sim. Mas eles mesmos não se ajudam muito, tá ligado? Porque eles mesmos se matam entre eles. Depois, eu acho que de 4, 5 anos, eles não conseguem mais viver juntos. Ah, é? Então eles se matam. Então em cada panda tem um espaço só pra eles. E é um bicho super caro pro governo. Acho que cada panda custa, sei lá, $10,000 por mês. Alguma Nossa. Coisa assim. Então é um bicho meio... Sei lá, tá vacilando, tá ligado? É, ele já, é um, né, já é um bicho mais folgado mesmo, né? Sim. E é um bicho meio violento, ele só é bonito. É. Tanto que se você olhar bem ali a foto, tem um vidro ali, ó. Ah, entendi. Então eu tive que manter uma distância ali, senão ele ia arrancar minha cabeça. Entendi. São meio ignorantes. É, não deixa de ser um urso, né, cara? Sim. A galera acha que, né, porque, enfim. Volta pra nós, por favor. Demais. E quando que vocês foram aí? Aí foi que cara, foi que ano? A gente ficou... Foi esse ano, a gente foi em fevereiro. É. Foi em fevereiro, a gente ficou acho que 25 dias lá, se eu não me engano. E, cara, foi tenso. Demais. Não é fácil. A China não é para os fracos. É, por quê? Tava... Cara... Eu vi que tava frio, pelo menos já tava é um frio. Fator, né? Nossa, eu tô descabelado, cara. Eu tô meio nervoso. Aproveita, eu começo a mexer o cabelo, espelho cara. Do monitor ali. Boa. Não, tá sem barba, tá bonito. Boa, boa. Então, cara, é que eu tenho um problema, assim, que eu sou um cara muito fresco. Quem acompanha o rolê tá ligado. Eu sou um cara fresco pra comida. Então, puta, eu fui lá pra China, foi um equívoco. Porque, cara... Não conseguiu comer. Brother, é mas vocês, tudo vocês muito... experimentaram aquelas... Os coisas de turista lá, os escorpião... Comemos escorpião, comemos estrela do mar, comemos o que mais? Lacraia, cobra. É, lacraia. Comemos essas porra, é tudo aí, cara. Mas eu vou te falar... O que você mais gostou? A cobra era maneira. É. Cara, por favor, sem piadas, mas tipo, porra, foi maneira. Você tem um filezinho de cobra? Não, cara, é tipo... Tá ligado frango a passarinho? Sim. É tipo um petisquinho. Então eles cortam a cobra, então você tem que ficar ali meio que gerenciando ali. Tem muita pouca... É uma coisa meio estúpida, na real, de se comer. Mas eles curtem e tal, então eles ficam tipo puxandinho a carne ali. E aí, então é um petisco que eles gostam de comer com cerveja. Que beleza, não. Eles devem ser de comer formiga aqui também, né? Principalmente formiguinha. Aqui no interior, vai pro Vale do Ribeira aqui, tem bastante formiga. É, falando interior, essa semana rolou um negócio muito legal, dia 18, creio eu, dia 18. É um dos maiores festivais do interior, que é o João Rock, né? É um festival inteiramente dedicado ao rock, né? Como o próprio nome já diz, e é no interior do Brasil. E foi legal esse ano que foram, né? É, só bandas nacionais, foi muito legal. Queria mandar um abraço muito grande pro Fernando Ferrari, nosso amigo lá, que tava diretor de palco, recebeu a gente lá. Pra Sabrina Sanai também, nossa amiga querida, sempre tá junto com a gente lá. Pro Super Combo, pro Farfão Alaska, que foram as bandas que a Sabrina tava junto lá. Daqui a pouco a gente vai falar do Farfão Alaska e fazer uma pergunta pro Matheus, né? E foi muito legal. Daqui a alguns dias, provavelmente, saia aqui no Insider, na TV e também lá no canal, saia a cobertura completa do João Rock. Tá sendo feita aí uma cobertura bem legal. Tem alguns vídeos aí, bem do It Yourself aí. Tem um pedacinho do trecho do show do Planet Hemp. Foi muito legal o show do Planet, né? Marcelo D2, Benegão, todos eles estavam lá, né? É, um pouco antes também, ó, acho que vocês já estão vendo aí, ó, que demais aí, né? Tá meio, né, paradinho aí, né, meio no frame ali. Boa. Mas isso é muito legal porque juntou o show do Black Alien, do Gustavão, que foi antes, com o do Planet Hemp. Então foi meio que uma celebração mesmo, foi... Rolou, né, a galera do Planet... Entrou no final do show do Black Alien, do Gustavo. Depois o Black Alien subiu no palco também com o Planet Hemp. Foi muito legal. E ideologias à parte, o som dos caras é muito legal, novo assim. Eu acho muito legal. Então fiquem atentos aí no canal, no Facebook do Insider Show, que é Insider Show TV. E no site também, que é www.insidershow.com.br. Lá teremos não só esses vídeos, como depois também o vídeo do nosso amigo aqui. E aí, uma das bandas que tinha lá, que assim... Ó, eu não sei, vou perguntar a sua opinião, cara. Boa, mas... boa. Uma das coisas que, né, ultimamente, eu não sei, a gente vai ficando velho, não sei se você é assim também, a gente vai querendo escutar só as coisas que a gente gosta, né? Se deixar, só escutava Bad Religion, Hardcore Melody, mas a gente, né, entre outras coisas também, brincadeiras à parte, mas é difícil a gente, pelo menos pra mim, não sei, vou passar essa pergunta pra você. Boa. Da gente gostar de coisas novas, assim, né? E quem geralmente rock, essas coisas, gosta do vocal em inglês, assim. E aí, cara, eu me surpreendi com essa banda aqui, cara, achei muito legal aqui, ó. Beijo pra Sabrina lá, que me apresentou a banda e me deu esse presente aqui, o Far From Alaska, cara. Uma banda brasileira que canta em inglês, vocal feminino, mas a divisão do vocal, a pronúncia, o tipo meio stoner, assim.
demais a banda, cara. Gostei muito deles ao vivo, gostei muito da sonoridade. Tem um clipe muito legal deles que é, acho que lá nos Lençóis Maranhenses. Eu sei que aqui no Brasil, mas é um... Parece que tá em Marte o negócio. Foi uma das bandas brasileiras que me surpreendeu, assim, cara. Eu gostei. Você conhece Far From Alaska? Cara, conheço. É? E, mano, a galera que me insistiu muito pra eu escutar. Porque quem acompanha o canal tá ligado que eu sempre falo que eu tenho um sério problema com música brasileira, que eu não curto muito a sonoridade do português em si. E a galera falou assim, não, mas escuta o Far From Alaska, que é uma banda boa, é uma banda boa. E, cara, eu fui ouvir e é uma banda boa é mesmo. Banda boa, e é muito bom e é pesado. E eu acho que o que mais se destaca mesmo é a voz da mina, que, pelo amor de Deus, é muito bom. É muito legal, cara. É muito assim, boa. Tem muita personalidade, né, cara? Escutem, muito legal. Como eu falei, a divisão dela, o jeito de cantar, é muito legal. Não vou passar nada delas aqui, mas depois lá no Facebook a gente posta alguma coisa do Far From Alaska. Inclusive, eu não sei quem que é, mas tem uma banda agora participando do Superstar, acho que Plutão Virou Planeta, eu não sei se você acompanha o programa. Não. Da... Acho que a vocalista namora alguém do Far From Alaska. Então, também, um cenário ali de Natal tá interessante, um cenário forte de música. É verdade. Entendeu? Super Combo, muito legal também, você falou de namorar, eu acho que a baixista do Super Combo namora alguém do Far From Alaska também. São todas bandas irmãs, né? Esse negócio, sim, sai todo sim. mundo junto no rolê pra turnê. É muito legal. É isso aí. Estamos hoje aqui com o nosso amigo querido Matheus Patrício aí. Você pode mandar perguntas para, né, para respondermos ao vivo aqui pelo telefone da TV, que é o 15, que é o código de área 981275467. Intervalo, daqui a pouco a gente volta. Recreativo Itapetiringano. Lazer, diversão, piscinas, academia, eventos sociais, amplo espaço. Venha fazer parte desta sociedade. Campanha Sem Joia Clube Recreativo. 100 anos de tradição. Informações 3271-0241. Sabe o que essas crianças vão ser quando crescer? Serão adultos que poderão escolher suas carreiras e decidir pelo próprio futuro. Pois hoje, as empresas que participam do programa Empresa Amiga da Criança investem no presente para mudar o futuro de muitas crianças e adolescentes. Crianças que brincam e estudam crescem mais sadias, desenvolvem-se melhor e tornam-se adultos que farão a diferença amanhã. Junte-se à Fundação Abrinq e seja uma empresa amiga da criança. Apoio ACESP, Associação dos Canais Comunitários do Estado de São Paulo. A Cantina Castellammare traz para você a novidade da temporada, o Dinner Speciale 2016. Reserve já uma mesa para você e sua família. Não deixe de aproveitar. Cantina Castellammare, Itapetininga. Entre na guerra contra o Aedes aegypti. Ele é o causador da dengue e da encefalia. O mosquito poderá estar na sua casa ou no seu quintal. Gestantes devem se precaver usando continuamente roupas de proteção ou repelentes específicos. Não dê tréguas. Vamos combater e vencer o Aedes aegypti e o Zika vírus. Se o agente sanitário bater em sua casa, dê-lhe as boas-vindas e ajude-o no combate ao mosquito e suas larvas. Colaboração Grupão. Sim, amigos, voltamos. Este é o Insider Show, seu programa semanal da TVI. www.tvitapê.com.br. Você assiste também no canal 99 da Net Analógica e no 8 Digital e também pelo site do Insider Show, que é o www.insidershow.com.br. Estamos ao vivo, direto nos estúdios da TVI, com meu amigo aqui, ó. Ó que demais. Obrigado mais uma vez pela presença aqui, ó. Matheus Patrício, gostamos dele. Cara, né? Você fala muito rápido. Eu fiquei impressionado como você fala rápido o site. Eu não ia conseguir falar. Essas de técnica, na verdade, meu Deus. Né? Eu enrolo, as pessoas acham que eu... Tudo mentira. Né? Muito bem. Caraca, olha isso. Já errei, viu?
Mas o nosso amigo querido Matheus Patrício aqui, além de ele ser um dos das linhas de frente, digamos assim, né? Um dos sócios também, né? Sim. Um dos donos do The Cool Collector, canal muito legal do YouTube, que fala sobre música, que é a nossa paixão aqui, fala com seriedade, com personalidade, acima de tudo, que é o mais importante, que é uma coisa que falta no mundo hoje, com sinceridade, né? Com amor, digamos assim. É, está aqui, além de... Sinceridade ser, é nosso forte, cara. É, como sempre, sinceridade, né? Sinceridade é nosso forte. E além da rima, né? É, e aí, também, né, é, produtor de vídeos aí, trabalha no, com o PC, com o Otávio, no Rolê Gourmet, no Coisas, conversaremos sobre ele. Mande perguntas pelo WhatsApp da TV que está aparecendo aqui, ó. Deixa eu achar aqui, ó. É 15, nosso código de área de Tapetininga aqui, 981275467. Hoje eu vou copiar os meus amigos aqui, o Matheus. Temos aí, diretor? Ó que beleza, vamos lá. Salve, Luizinho. Manda um abraço pra minha banda Scarlife. Já estivemos duas vezes no seu antigo programa, Garage. Verdade, sempre bem-vindos aqui. Voltem. Agora, né, numa outra versão. Muito massa seu novo programa. Ih, cortou. Não consigo ver, eu sou cego aqui. Cadê? Muito massa seu novo programa. Sucesso aí, abraços. Terni Soares, Vila Sônia e Itapê. Muito obrigado, Terni. É, venha aqui nos visitar, participe, mande perguntas pro Matheus também aqui, ó. Né? Quer ler perguntas pra ele aqui, né? O que importa, na verdade, é ele. Eu vou estar aqui toda semana. Matheus, quem sabe, né? Aproveitem hoje. É, falando do The Cookie Collector, né? Uhum. O seu canal, eu acho que pra quem não conhece, é legal a gente mostrar um trechinho aí. Pô, se tiver aí, um cara. Pedacinho, acho que o diretor tá lá também, o Rafa. Se tiver no jeito aí, vamos ver. Tá no jeito aí, diretor? Ó, que beleza aí, ó. Cara, essa loucura aí, né? É. Essa eterna tentativa de... Ó, que demais aí. Eu acho falar de música. Fala um pouco do canal aí. Pô, cara, isso aí, por exemplo, olha, é um vlog que eu sempre faço com o Rafael. Aqui, se eu não me engano, todo mês a gente faz o lançamento do mês anterior. Então vira um mês, a gente fala dos lançamentos do mês anterior. Se eu não me engano, acho que é esse vídeo, eu não lembro. Mas eu acho que é isso. Mas a gente sempre tem. Então, terça-feira... Ah, é. Março e abril. O maio, junho ainda não saiu, né? Não, não. É que esse mês saiu dois meses juntos porque a gente esqueceu de fazer de um deles e aí a gente fez tudo junto. Que é, né? É. Vai levando. Mas aí o lance é que toda terça-feira é um assunto bem aleatório. Então, não é um vlog. Então, tipo, a gente já falou, tipo, questão de política, já falou de... Fala de música, fala de lançamento, de disco. E quinta-feira é totalmente voltado à música. Ou a gente faz um álbum review, né? Bem detalhado, falando das bandas e tal. Ou faz só, tipo, um que a gente chama agora de Cook Indica. Esse nome é péssimo, né? Cook Indica. A galera faz trocadilho com o cu. Tá ligado, hein? Eu tinha pensado, mas é verdade. Entendeu? Não, mas foi tipo assim, é que a gente tem um quadro que chama Cook Roda. E aí pronto, ganharam, né? Aí virou, entendeu? Meu, Cook Roda? Como assim, brother? Cook Roda. Enfim, aí a gente tem o Cook Indica, que é um vídeo mais resumido, apresentando mesmo umas bandas bem exóticas, vamos dizer assim, uhum. Tá ligado? Então é mais ou menos isso, a estrutura ali do canal. Legal, muito bom. É, pode voltar pra gente aqui, por favor? Tem uma pergunta que é clássica aqui, né, que a gente faz sempre. Boa. Que é o seguinte, cara, você, né, tem muita bagagem ali, né, tá escutando coisas novas toda semana, indicando, tá. Né, que é mais difícil, eu acho, porque quando a gente gosta de uma coisa, a gente não tá nem aí pros outros, né, mas quando a gente precisa, né, falar daquela coisa, é um pouco mais difícil. Sim. Eu queria que você falasse um pouco, primeiro, do que você tá escutando, o que você acha, que você tá gostando muito, a gente falou do Far From Alaska aí, que é uma, né, relativamente novo. E as suas influências da vida, assim, né, cara? A gente sempre tem a banda do coração que a gente gosta. E você já falou da banda da sua vida no... Já falei no canal, já. Cara, eu não sei, tipo, eu tô numa fase meio Bring Me The Horizon, tá ligado? Eu gostei muito do Test The Spirit, que é o novo lançamento deles. Cara, do Guarda-Chuva? O do Guarda-Chuva, eu achei um disco muito bom. Uhum. E eu não era muito chegada a esse estilo de som, porque era muito berreiro e tal. Eu não sou muito dessa linha, eu gosto mais de indie rock, né? Mas é esse que eles vieram com uma proposta um pouco diferente, já me agradou mais e eu tô em ouvido direto, tá me agradando muito. Uhum. Só que a minha história, assim, com música, bem, no começo, que eu até vi que você tem aqui, Yellow Card, em algum lugar. Tem lá em cima. Então, eu gostava muito de Yellow Card e Fall Out Boy. Sim. Então, na real, eu era tipo emo, saca? Quando eu era adolescente, eu era emo. Essa aqui é a real. E aí, então, eu gostava de My Chemical Romance, gostava de... Mas são bandas Boy. Boas, né, cara? São bandas bem estruturadas, assim, né? Eu acho muito bom, mas a galera tem um puta preconceito com as bandas e eu não sei porquê. Mas, tipo, a galera tem um preconceito foda. Mas aí depois que, tipo, deu uma queda, assim, do emo, assim, meio que eu fui ouvir indie, assim, né? Tava ouvindo indie. Aí eu comecei a ouvir Arctic Monkeys, Strokes e tal. E eu acho que a minha banda, assim, que da minha vida mesmo, acho que são duas. Eu ouvi muito Fall Out Boy na adolescência e depois eu comecei a ouvir Arctic Monkeys.
que acho que até hoje é a minha banda favorita. E, porra, e você já viu os dois ao vivo? Cara, não, nunca assisti Fall Out Boy. Eles até voltaram aqui um tempo atrás, mas eu não consegui ir. E o Arctic Monkeys eu achei... Eles vieram 3 vezes ao Brasil. Na primeira eu não consegui, porque eu fiquei com cachumba na semana do show. Aí eu perdi o show. Podendo morrer, inclusive, né? Sim. Ainda bem que você está aqui. É, mas botão, então podia ter morrido, tá ligado? Porque o sofrimento foi muito grande, tá ligado? Eu fiquei, porra, mano, com o ingresso na mão e falando, porra, não posso ir. Não posso ir. E aí, depois de muito tempo, a banda voltou no Lollapalooza, na primeira edição do Lollapalooza, quando veio pro Brasil. Aí eu fui, que foi muito bom. E depois, quando eles voltaram, 2013, 14, não lembro, eles voltaram e tocaram lá no IMB, que eu também tava lá, que foi muito bom. Você falou essas artes que estão aqui, né? Todas, né, humildemente, mas orgulhosamente, são artes originais. Eu vi que você tem, acho que, um cartaz de show do Arctic Monkeys, Arctic Monkeys também, não tem? Tem, né? Eu tenho dois posters lá em casa, que é, não é, é de, do lançamento do álbum. Então saiu o álbum, acho que Sucker and See, aí eu comprei um pela internet, que é aqueles cartazes que vão em loja, né? E comprei também o pôster do cinema do DVD deles. Ah, legal. O Apollo. Demais. É, antes do canal, né? O canal é muito legal, a gente falou que viu um pedacinho, mas antes do que acabamos de ver aí, antes do canal, você já escrevia sobre música? Você tinha essa vontade? Ou pelo menos dava umas dicas pros camaradas, assim, escuta isso? É. Cara, isso também? Então, a ideia surgiu do canal justamente por isso. Porque eu me tornei amigo do Rafael por isso. Porque a gente estudava junto, a gente é amigo de escola. Então, a gente se conheceu em 2007. Então a gente estudou junto e o que aproximou a gente foi justamente esse lance. Pô, sei lá, acho que eu não lembro como é que foi assim a primeira conversa. Mas provavelmente alguém tava com uma camisa de uma banda, alguma coisa assim. A gente viu, pô, ele curte aquilo. Aí a gente começou a conversar. E, cara, a gente sempre teve isso. Pô, ouvi tal coisa. Indicava pro Rafael. Ou então, pô, ouvi tal coisa e ele me indicava. E, cara, a gente, com essa alta do YouTube, a gente falou, pô, mano, vamos criar um canal de música, indicando coisas pras pessoas. Porque a gente realmente sente que as pessoas ainda... não conhece muitas, e tem muita coisa para as pessoas conhecerem que eu acho que a gente pode facilitar, a gente pode mastigar isso para eles e entregar para eles de alguma forma mais fácil, porque eu acho que as pessoas merecem. Que tem uma coisa que eu faço uma crítica muito forte no canal, é a questão sobre rádio e televisão. Que a galera não entrega, só entrega aquilo que dá dinheiro. Claro, e, cara, entrega moldado ainda, né? Exatamente, e isso me irrita muito isso, porque eu acho que as pessoas têm o direito de conhecer muitas coisas. Sem dúvida. Entendeu? E a minha crítica é muito forte sobre isso, que eu gostaria muito de ter uma rádio, tipo o que rola em Londres, por exemplo, na Inglaterra, que, tipo, as rádios entregam tudo para as pessoas. E aí as pessoas meio que vão, pô, eu gosto mais disso ou daquilo, e ela segue o caminho dela, tá ligado? Então é uma crítica do canal. E a gente quer passar realmente isso, tipo, mostrar para as pessoas o que tá rolando por aí para elas conhecerem. Legal. Muito bom. É um dos motivos, né, de você estar aqui, além da gente gostar de você ser nosso amigo aqui, né, e ser super legal você estar aqui, é justamente isso. É, assim, lógico que o YouTube é uma ferramenta extremamente legal, a gente gosta demais, né, dá oportunidade para as pessoas, mas infelizmente a gente sabe que tem muita coisa ruim também, né? Então é muito legal quando tem tanto canais quanto pessoas sinceras fazendo o que gosta e falando de música, mais legal ainda, e falando de verdade de música, né? Que tem uns canal aí que fala de música, mas fica tão massificado, tão misturado, tão vlog de mim falando de música, né? Eu falando de música, que fica... Cara... Parabéns pelo trabalho. Confesso, né, que seria muito mais fácil chegar lá e passar um pano pra tudo, tá? É. Tipo, isso aqui é muito bom, isso aqui... Mas eu não, eu optei em falar, não, vou falar. Às vezes extrapolo um pouco, extrapolo, mas acho que faz parte, acho que é o jeito que eu sou, então tem que seguir do jeito que é mesmo. Eu não quero mudar o rumo dessa coisa. Demais. Muito bom. Falando então de canais também, canais legais aqui, só pra encerrar, quem, né, o pessoal tava pedindo aí, tem mais umas fotos aí, vamos ver bem rapidinho que o programa tá acabando, só pra ver um pouco mais do trabalho da sua outra versão, digamos assim. Boa. É, na internet, que além do Collector também rola o, né, a outra parte do trabalho, digamos assim, do Matheus, que é o trabalho que ele faz junto com o PC e com o Otávio lá no Rolê Gourmet e também... no canal do Otávio, que é o Coisas Que Nunca Vivi ou Evitava Viver, que eles até tiveram aqui com a gente, voando de avião aqui. Tem um episódio lá do Otávio, né? Voar de avião, voar de ultraleve, melhor dizendo. Então, se tiver no jeito, vamos ver essas fotos aí, por favor. Boa. Rapidinho. Aí, ó, aí é você no comando do PC, né? Comando ali, ó, fazendo TP pro PC, pro programa PC no PC. Então a gente arma esse croma aí e toca ali o negócio. Onde é que vocês gravam? Cara, eu trabalho numa produtora que chama Snack. E a gente grava na casa de um dos diretores da Snack. Legal. Que lá você pode ver que tem um fundo rosa, que a gente grava outro... Parte da filha dele, parece. Não, então a gente grava um outro canal atrás que chama O Mundo da Menina. Que é... Ah.
que é um negócio só pra criança, né? Então a gente arma ali em cima e aí o terror acontece, né? As maiores barbaridades. Muito bom, PC no PC. No canal do PC, né? Tem mais isso. Aí, por favor? Aí o rolê gourmet, né? E aí o todos rolê à vontade, gourmet, felizes ali, exatamente, né? Exatamente, todos. Otávio com seus tons de rosa, né? Tons de rosa, gosta, sempre, né? Sempre de rosa, o PC sempre mostrando suas tatuagens e eu... E os músculos ali? É, e eu aí, né? Na luta. Cuidando da galera, né? Cuidando, passando um pano pra eles ali. Temos mais aí, rapidinho. Vamos ver aí com o Otávio, né? No canal dele. Isso aí foi lá na China. Numa... É, pelos casacos ali, é, percebe tava que é um... frio. E, pô, o Otávio tá parecendo o cara lá do... Um dos ladrões do Esqueceram de Mim, né? Parece, cara. Parece mesmo. Que demais. Aí, acho que na China também, isso, né? Foi na China, cara. Foi o primeiro vídeo que a gente gravou. Foi lá em Hong Kong, isso aí. E, cara, essa mina tem um canal lá no YouTube. A gente, tipo, mandamos e-mail e tal. E ela levou a gente pra tomar um café da manhã de Hong Kong. Ah, que demais. E era uma desgraça. Legal, vamos acompanhar essa série. E aí, se tiver só um pedacinho pra ver de você participando com a galera do rolê, o programa tá acabando. Se tá tiver acabando. No jeito, a gente já passa esse pedacinho antes, como eu disse, o programa tá acabando. Olha lá, ó, tá lá. Boa. E aí você participa. É, apesar de ser diretor, às vezes vai pra frente das câmeras, né? O que você fez nesse dia aí? Cara, esse dia que eu vi que você já apareceu no teu canal no YouTube, que você falou com o André. O André tava lá com a gente. Aí o André assumiu a câmera, o André Pilha, ele assumiu a câmera. E aí eu fui pra frente lá participar e a gente fez o. Almondegói. Almôndega dos Góis. É... Exatamente. Câmera Góis. Então a gente fez as Almondegóis. Demais. Muito bom. Volta pra nós. Como eu disse, o programa é rapidinho. Tinha muito mais coisa pra gente conversar. Inclusive essa história de câmera Góis aí. Mas vai ficar pro outro dia. Deixa quieto isso aí. Né? Convidamos você pra voltar muitas vezes aqui. Abraço pro André também. O André Pili tá voltando pro Brasil agora, né? Sim, tá voltando. Estará conosco. Já está aqui, novamente. Eu acho. É, né? Já tá aqui. Muito bom. Muito obrigado ao Matheus, foi um prazer, uma honra sempre. Valeu, mano. Obrigado demais. Eu sempre tô cotovelada nos olhos, tô dando abraço assim, ó. Relaxa. Tá muito tudo obrigado. Certo. Foi um prazer ter você aqui. Muito legal falar de música, muito legal ter os amigos aqui. Se quiser mandar um salve, uma consideração pra quem está te vendo, não só na TV, mas pelo YouTube, por favor. Amigos, por favor. Se inscrevam lá no meu canal, The Cook Collector. Isso é mania de youtuber. Não, se inscreva no meu canal. Manda lá. E, pô, obrigado pelo espaço, cara. Fiquei feliz. Eu tava meio nervoso. Ainda tô meio nervoso. Acho que da próxima vez que eu vier, eu venho mais suave. Mas tá legal. E a gente dá risada, eu subo em cima da mesa. Demorou. Eu gosto de fazer essas coisas, essas palhaçadas. Eu gosto também. Subir em cima da mesa, entrar dentro das coisas. É louco. Né? Só antes de acabar, eu queria mandar um salve pros meus amigos queridos que estão aqui hoje. Ó, Cristianão que está ali. Infelizmente não conseguiremos virar a câmera, mas... Cris tá ali, Júlio, Guilherme, Geise... E quem, como é o nome da sua namorada? Vamos lá. Isabela. Isabela tá ali, obrigado pela presença. E o Tico que veio ali, cara. Tico, valeu, meu Tico. Amigo querido. Muito obrigado a todos vocês. Obrigado mais uma vez ao Matheus. Fique com valeu, Deus. Mano. Semana que vem estaremos de volta. Insider Show. Ah! É nóis. Muito bom, muito bom.